Seu pai dormia em cama sua, moendo pesado. Seu passou de dia se enganar, seu amante dia se safalar. Mulher que fala muito pede longo seu amor. Deus fez primeiro homem, a mulher, seu depois. E é por isso que a mulher trabalha sempre pelos dois. Um acaba de chegar, tanta fome, a mulher de guerra para homem. De tarampé, mulher de que trabalha. Pedir ao meu papai de Araxá pra fazer uma oração pra Xangão, pra pão, pra trabalho. Gente que nunca trabalhou, pra pão, pra trabalho. Gente que nunca trabalhou, pra pão, pra trabalho. Gente que